boi, cara de boi. Meninas, se preparem, segurem as cadeiras, rufem os tambores, porque hoje eu vou mostrar o meu segredo pra vocês. Sim, gente, hoje eu vou contar como eu faço a minha progressiva. É, pra quem não sabe, eu tenho cabelo cacheado. Ele não é só cacheado, ele é muito cacheado. Se eu encontrar uma foto decente, eu coloco aqui do lado pra vocês verem. E faz muitos anos eu faço progressiva, desde os 14 anos. E eu acabei descobrindo essa receita de progressiva caseira, que vai só produto bem fácil de encontrar, a maioria é bem barata, e com certeza vai sair muito mais barato do que você comprar uma progressiva ou você ir até o salão fazer uma progressiva e você vai ter produto pro resto da sua vida. Não tô mentindo não, falando sério. Essa progressiva que eu vou mostrar pra vocês, ela é a base de queratina. Isto é, além de alisar o cabelo, ela já é super reconstrutiva de cabelo. Existe essa palavra? Mas antes de ir pra receita propriamente dita, eu tenho umas coisinhas pra esclarecer pra vocês sobre a progressiva. Primeira coisa, a progressiva é progressiva. Sim, gente, se você nunca fez progressiva na sua vida, se seu cabelo é extremamente cacheado, não espere que ele já vá ficar liso. Ela vai dar uma boa reduzida no volume do teu cabelo, mas não vai alisar. Daqui um mês, você vai refazer essa progressiva. Depois dessa segunda progressiva, você vai contar mais um mês, vai fazer de novo. Depois disso, você vai contar 3 meses e aí você vai começar a fazer essa progressiva de 3 em 3 meses. Quanto mais você fizer a tua progressiva, mais liso vai ficar teu cabelo, certo? Segunda coisa, a progressiva é termoativada. Então, com certeza, ela já vai baixar naturalmente o volume do seu cabelo. Mas, se você quer ele realmente bem liso, você vai ter que secar com o secador. O calor do secador age no seu cabelo e ele vai ficar mais lisinho. Terceira coisa, sim, gente, a progressiva desbota o cabelo, sim, desbota mesmo. Então, se você acabou de pintar o seu cabelo, saiba que se você fizer uma progressiva, você vai perder praticamente toda a tintura que você passou. Mas não tem problema também você fazer a progressiva hoje e amanhã você pintar o cabelo. O que tem problema é se você tem mecha no cabelo. Aí sim você tem que fazer um teste de mecha, porque às vezes a progressiva não é compatível com a descoloração e pode causar queda, quebra, tudo quanto é coisa de ruim no cabelo. Então faz um teste de mecha pra não correr o risco. E a última coisinha, antes da gente ir pro tutorial, pra receita, pra tudo mais, é, se vocês estão assistindo esse vídeo até agora, já aproveita e dá o joinha aqui embaixo do vídeo. O joinha aqui embaixo do vídeo me ajuda muito na divulgação, é muito importante pra mim. E eu também vou saber que vocês gostaram desse vídeo, vou vir com muito mais vídeos desse tipo pra vocês. Então dá o joinha e vamos nessa! Comece misturando em um potinho de plástico, tem que ser de plástico, viu, gente? Bem limpo e bem seco, 50 ml de queratina cremosa. Aí você vai colocar também uma ampola de semi de lino, dessas azulzinhas de 15 ml. E também uma ampolinha dessas aqui de ceramidas. Eu encontrei na farmácia minha, essa aqui tem 2 ml e é mais que o suficiente. Coloque também 2 ml de Monovin A. Como são 2 ml, eu vou usar o potinho das ceramidas como medida. Dois ml também de Bepantol líquido, também vou usar o potinho das ceramidas. E 35 ml de defrisante. E é só, gente, para misturar vou usar essa colherzinha aqui de borracha, não pode ser nada de metal que vai atrapalhar. E é só você misturar bem até ficar bem uniforme, bem homogêneo. Tipo isso. Eu vou lavar bem o meu cabelo com shampoo de resíduo, se tiver. Vou pentear com cuidado, porque o cabelo fica mais frágil quando tá molhado. Vou dividir ele no meio, tanto na frente como atrás. Vou prender a primeira metade e a segunda metade eu vou tirar mechas finas. Não tão finas, mas finas. Vou aplicar bem o nosso produto, eu começo aplicando no meio e aí que eu vou levando para cima, para não acumular excesso de produto na raiz do cabelo. Depois que eu passei em tudo, eu passo o pente para deixar bem espalhado. Gente, não passem muito produto nesse momento, porque quanto mais produto vocês passarem, mais difícil vai ser de fazer a chapinha depois. Então passe o mínimo que vocês conseguirem. Façam isso em todo o cabelo, separem mechinhas para não perder nenhuma delas. Agora deixa agir por 20 minutos e olha só, gente, sobrou muito, muito creme ainda. Vai dar pra usar mais umas 3 vezes, então eu vou guardar num potinho e deixar pra próxima vez. Depois de 20 minutos eu seco meu cabelo, eu enxago só com água, não passo shampoo, nem condicionador, nem nada. Seco bem o cabelo e aí eu escovo. O ideal é você escovar com uma escova de verdade, chama a vizinha, a tia e escove o cabelo. Como eu sou uma abominação com escova de verdade, eu vou usar essa aqui giratória mesmo, que dá pro gasto.
Aí eu vou separar mechas bem finas. Bem fina, mas bem fina mesmo, tipo folhinha de papel, e vou fazer a chapinha várias vezes. Se você ficar na dúvida, conta 10 vezes. Passe a chapinha 10 vezes até ficar bem liso, no mínimo. Olha só que liso que ficou, coisa linda de Deus, que coisinha mais bonitinha. Agora eu vou prender o meu cabelo. Não, só que não. Não prendam. Você tem que ficar 3 dias sem prender. E sem lavar. Só daqui 3 dias você vai lavar o cabelo e você vai ver como é que ficou o teu cabelo. Prontinho, gente! Vocês viram que tirando a parte chata de ter que passar a chapinha um monte de vezes, assim, coisa chata, é super tranquilo de você fazer. Se você tiver dificuldade de fazer atrás, você pode chamar a vizinha, a amiga, a mãe, a tia, papagaio, papagaio, não sei. Não, papagaio não. E ter o seu próprio cabelo liso em casa. Olha só como ficou o meu cabelo. Eu achei que aqui nessa parte da franja ele poderia ter baixado mais o volume, mas não abaixou, mas ele continua liso. E a parte do comprimento, gente, estou apaixonada. Olha, olha, vocês viram que eu não passei chapinha, não escovei nem nada, só sequei com secador e ele ficou assim. Eu achei que ele está nitidamente mais hidratado, mas as pontinhas ainda estão meio ressecadas, isso vai ter que ser no corte mesmo, que não vai ter milagre que resolva. Mas ó, vocês já podem ver que ele está com bastante brilho, ele está bem hidratado e bem macio. Então é isso, gente, espero que vocês consigam achar todos os ingredientes que vocês façam em casa, me contem aqui o que vocês acharam. E de novo, eu vou pedir mais uma vez, dá um joinha aqui embaixo do vídeo se você gostou, compartilha com os amigos, se inscreve no canal, me segue nas redes sociais, faz tudo isso aí, e é só, tchau!